E respeitar esta monza, é? Mano, é assim, eu posso estar enganado, mas vai dar um para ele. Mano, e agora? E agora, quando tu tens o Power of Guardians e Black Metal Dragon? Imagina que aqui Power of Guardians e Black Metal Dragon. Imagine you have Power of Guardians, Black Metal Dragon. Respeito ao pai. Respect! Respect! Já fostes. Já fostes. Já foste, gajo. Já fostes. Free to play, no Black Metal Dragon, you use this. Se não tiveres Black Metal Dragon, gajo. Estou lendo a 3 travando desde ontem, nossa. E agora, Zé? E agora? Zezinho. Ok. Não, eu vou atacar só, acho. Podes ter TTH, eu bano um, vais ter ali outro. Nossa, e filha da puta! Ah, mas não, não, tá bom, tá bom, tá bom, estamos safe, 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 safe. Safe, Power of Guardiano! Respect my stories, é. Respect my stories, Zezinho. Respect my story. O Rico não dá target. Nossa. Se isto não fosse Power of Guardians, eu perdia. If this was a Black Metal Dragon, I would lose. Mano, se isto não fosse, mano, eu perdia aqui. Control, ok. Respeita a minha história, velho. Control. Não. É claro que não. Nani? Não. Não, tens que ter aí o capeta das Arábias, mano. Não sei, eu não sei, gajo. O que gelou ali é, mano, deu um Silver Cry, Blue Eyes, aceito. Blue Eyes eu aceito. Olha esta Mongod, se fosse outro deck, mano. Se isto não fosse Power of Guardian, se isto fosse Black Metal Dragon, não podia. If this was a Black Metal Dragon, I would lose battle. Ataca, ataca, Zé. Ataca, não podes atacar! Ataca, ataca, Zezinho, Power of Guardiano! Respeita a minha história, respeita a minha história. Respeita a minha história, respect my stories, né? Respect my story. Espírito, olha para isto, mano, Power of Guardians, mano, eu vou usar, eu juro-vos que vou usar no meu deck, mano. Eu vou usar Power of Guardians no meu deck, mano, olha para isto. Olha para isto, gajo, até a defesa dele ele já não passa com agressivo, olha para isto. Nossa, Zezinho! Eita! Up, up. Mano, olha que lindo, Zé, olha que lindo, já subscribed, valeu Wilson do Zap. Tidy Warrior. Como faço para dar sub pelo céu? Não sei, Dudu. Pergunta aí ao Wilson, que ele sabe. Olha o Wilson, já com o negão outra vez. Formado! Mano, que lindo, lindo, lindo. Só queria Black Metal Dragon para compensar. Oi, gajos e gajos. Miguel Joker aqui para vocês novamente com mais um vídeo, guys. Vou falar aqui rápido em inglês. So, guys, this video is for those of you who have red eyes and don't have Black Metal Dragon. So I made a version, an edit version with Power of Guardians, really strong. I got caught with it, so I hope you enjoy. Share the video and subscribe to have every week, different videos only for you. Então, guys, já sabe, no canal inscreva-se, deixe o gosto, partilhe o vídeo, guys, muito importante, e ative o sininho, guys, para levar o abraço por trás. Legal, então neste vídeo eu decidi fazer deck atualizado de Red Eyes. Estive a pegar call ontem em live, guys. Com este deck sem Black Metal Dragon, com uma carta que isto é inédito, guys. Eu acho que mais ninguém, nenhum youtuber tem aí, por isso Power of Guardians, já sabe, temos que chegar a 15k, ajuda o canal a deixar o seu gosto gostoso, gostosão. E então, guys, eu vou-vos mostrar aqui com Power of Guardians, se você tem o estrutural teste, guys, se você tiver Black Metal Dragon dá para usar os dois. Eu provavelmente irei usar 3 Black Metal Dragon, por exemplo, e 2 Power of Guardian, ou o contrário, 3 Power e 2 Black, por aí fora, guys. Por isso, vamos aqui sem mais demoras ao vídeo, guys. Vamos lá. Bem, guys, já estamos aqui no deck. Eu acho que ele é mais ou menos free to play. Aqui vocês poderão colocar outro Ciclone, provavelmente, ou Black Metal Dragon, se vocês tiverem, guys. É uma opção. Eu estou a usar um Curibe só para testar. Por isso é assim, basicamente vocês só estão a usar 5 porque são 20 cartas e o deck já é consistente. Se você tiver Black Metal Dragon ainda fica mais consistente. Normalmente isto aqui é Black Metal Dragon, né? E aqui poderia atacar outro Power of Guardians. Lá está. Porque é que isto é bom, Power of Guardians, guys? Porque já que você não tem Black Metal Dragon, quando começar o turno você quer ter alguma coisa equipada. O que é que Power of Guardians faz? Sempre que o seu oponente atacar, você ganha 500 de ataque aqui com o Red Eyes Slash. E não pode ser destruído por batalha ou por efeito de cartas. Você poderá tirar um contador, guys, poderá tirar um contador aqui. E isso é muito gostoso, guys. Para além disso, você, se eles no primeiro turno tentar negar, você poderá mandar Power of Guardians para o cemitério. Depois temos Ciclones para Subterror. Tumba Fechada também é bom para Subterror, porque se eles tiverem um monstro com o Nemesis, se vocês atacarem o monstro, ele vai chamar o Nemesis e não dá para negar com o Slash. Por isso vocês usarão Tumba Fechada para negar isso. E já é muito melhor contra Subterror. Se Tumba Fechada é melhor contra Subterror, guys. Depois, o que é que temos aqui mais? Eddie Changer, que provavelmente vocês poderão usar também Buster Blader, guys. Buster Blader. Eddie Changer é mais para o TK, mas se calhar nem é tão necessário, não é? Vamos ver aqui, pronto. Buster Blader poderá ser assim até, guys. Poderão testar assim. Depois 2 Tidy Warrior, este sim é bom, 2 é obrigatório e são dos normais aqui. O que é que ele faz? Porque é que é bom? Se ele, se o oponente setar uma pedra dos Blue Eyes, você ataca, remove Hero, Neos, deck de Neos, de Neos Fusion, vocês atacam, banem logo. No jogo espelho eles chamam um Slash, vocês atacam e banem logo, guys. Tem várias opções para isto, guys, várias opções. Por isso Tidy Warrior é o guerreiro que eu aconselho mais, gajo. Depois temos o Retro, que normalmente é melhor com a Black Metal Dragon, porque dá para adicionar a mão. Mas temos só um Retro e um Burn para usar os dois instintos. Caso contrário, vocês poderão tirar provavelmente aqui o Retro, imaginemos, e tacar aí outra coisa qualquer. 2 Buraco Armadilha, porque é gostoso, não é? E basicamente o deck para já está assim, gajo. Para já está assim. Por isso, eu vou-vos deixar aqui alguns replays e provavelmente alguns jogos ao vivo, não sei ainda. Espero que gostem, gajos. Partilhem o vídeo, muito importante, e não percam o próximo episódio, porque nós também não, gajos. Bem, gajos, estamos aqui nos replays. Eu não sei se vou tacar os replays ou não. Vamos lá. Ou se vou tacar os duelos ao vivo. Pronto, contra Blue Eyes, gajos. 2 Power of Guardians e a fusão. Temos 5 fusões no deck, não é? Vocês vão ver como isto é forte, gajos. Ele já não pode fazer nada. Blue Eyes já não tem chance contra aqui. Blue Eyes perde automaticamente. Os 2 melhores matchup, Quack e Blue Eyes. São the 2 best matchups, Quack e os Blue Eyes. Tipo, eles aqui já não têm o que fazer, guys. Já não têm o que fazer. Olha, 2 contadores. Não pode ser destruído por batalha 2 vezes. Quer dizer, não pode ser destruído por batalha, nem pode ser destruído por efeitos. Ó, oh, Snipe Hunter. Eu neguei aqui, com o... tirei o guerreiro fora, porque me apeteceu, para destruir o guerreiro, mas podia usar um contador. I sent the monster, but I could use a counter. Eu podia usar um contador, guys. Eu vou testar isto no meu Red Eyes, quer dizer, no Red Eyes esta é a minha conta, eu é que não tenho Black Metal Dragon mesmo, mas quem tem a Black Metal Dragon, mano, dá para usar os dois. Pronto, Eddie Changer, olha para aqui. Eddie Changer, viramos Power of Guardians, olha para isto, gajo. Olha para o dano que vamos dar aqui, gajo. Olha para isto, Zezinho. 4.400, 5.500 Red Eyes Slash, gajo. God, God. Vamos lá ao próximo. É, gajo, eu agora sou free to play, não é? Eu agora sou free to play, gajo. Por isso é que eu fiz esta versão para vocês. Não é free to play porque tenho o estrutural, não é? So now I'm free to play, that's why I made this version for you guys. Pronto. Instinto. Dissemos que os 2 guerreiros dele na mão. Pronto, ele acho que vai abrir God, gajo, não tenho a certeza. Pronto, é contra. Este gajo estava no Lenda 3 já. Estava no Lenda 3. Isto foi em live também, gajo. Se vocês quiserem ver as lives, já sabem, canalzinho azul. So every game was in live, by the way. But I'm just saving the replays. It's faster. Pronto, Red Eyes Fusion, gajo. Já temos o Vieira no Semita. Ele não tem chance aqui, não tem chance. Power of Guardians vs 1 Ciclone, ok, a gente aceita. Up Eddie Changer, cheia a tumba, o canhão, gajo. OTK! Com Eddie Changer. Eddie Changer OTK, mano. Eddie Changer OTK. Ele mandou o bacon, nós fechamos a tumba. Ele foi de bela, gajo. Isto daqui contra mecanismo, gajo, que normalmente mecanismo tem vantagem, normalmente. So usually they have advantage, pronto. Usou a fortaleza, o que ele vai usar mais? Ciclone duplo, será? Reator na mão, nem sei o que é que ele vai usar aqui. Ciclone duplo, vai. Nós, ciclone, cósmico, né? E tomámos dano, aqui tínhamos bricado, gajo, isto era um brico do zap, saiu-nos a fusão finalmente, ainda bem, gajo, saiu-nos a fusão e basicamente isto aqui é GG, gajo, isto é GG, a única hipótese ele podia ter controlador e dar-me o ATK, né? Mas precisava de dois monstros, olha aqui, gajo, Power of Guardians a ser God, gajo, mais uma vez, vocês vão ver aqui, Power of Guardians is God, olha aqui, 3500, já subiu de ataque, olha para isto. Ciclone duplo, eu nego, ele tenta livrar-se de Power of Guardians, mesmo assim ele tem aqui Gear Town, tem o reator, olha, se isto aqui fosse Black Metal, ele por acaso não passava também, não é? Mas eu não ativava efeito, Power of Guardians ativa efeito na mesma, né? Olha para isto, velho, olha para isto, nossa, Zezinho! Olha para isto, gajo, lindo, lindo, lindo. Vamos lá, ranking novamente, gajo. Subida ranking novamente, outra vez Power of Guardians. Claro que às vezes ganhei sem Power of Guardians, obviamente, não é? Mas é só para vos mostrar o poder de Power of Guardians, gajo. Porque é uma carta forte e provavelmente dá para misturar com Black Metal Dragon. Ciclone TTH, muito bom aqui, vamos ver o que é que ele tem, eu não sei, jogo espelho, gajo, jogo espelho, olha para isto, olha, isto no jogo espelho é God, in mirror match this is godlike, mano, a maior parte dos matchups Power of Guardians é God, gajo, porque eles não passam, olha para isto, ele usa o Black Metal, gajo, ele com Black Metal, pay to win versus free to play, Buster e eu, Cosmic Cyclone, ele nega ali, ok, tudo bem. O meu monstro, 3300, Power of Guardians mais poderoso, guys. Power of Guardians mais poderoso aqui. Já foste, é? Up. Mais uma Fusion e já foste. Aqui é GG, guys. Aqui é OTK. Mas dávamos OTK na mesma. But we would OTK anyway, only with this guy. Só com este gajo atacar, dávamos OTK. Porque vai ganhar mais 500, 5, 6, 7, 8, mais 200, ia ficar um 4000. This would be just attacking with this guy, it's 4000 attack. 4000 de ataque, ó. Mas pronto, aqui não vai ficar porque não interessa. 3800 aqui, o outro era 4000. Gajos, espero que gostaram. Já sabem, deixem o gosto, partilhem o vídeo. Se você é free to play como eu, quer ajudar o canal, partilhe o vídeo. Se você é pay to win agora, pode ser nosso membro também no YouTube do Zap ou no nosso canal roxo, onde fazemos as nossas lives. Você poderá ir lá para entrar então no grupo do Zap, guys. Por isso, abraço por trás e fomos, guys.